E aí, humanos, voltamos. Então, no vídeo passado, a gente estava falando sobre histologia vegetal, os tecidos de transporte, e a gente tinha parado no seguinte: agora, tensão e coesão, capilaridade, evaporação, a água subiu, chegou até a folha, que a gente já viu. Essa folha tem esses tecidos que estão em preto que não fazem fotossíntese, que dão a proteção. E nós temos aqui dentro os tecidos de preenchimento, que são os parênquimas. O parênquima palissádico e o parênquima lacunoso. Esse parênquima palissádico e o parênquima lacunoso, eles dão, além da sustentabilidade, eles são responsáveis pela fotossíntese do vegetal, da folha. Tá legal? Bom, então tá tudo aqui direitinho. O controle de excesso de água saiu pelo estômago. Notem que eu coloquei o estômato aqui na parte de baixo. Não vale a pena para a planta ter estômato na parte de cima, porque vai perder uma quantidade muito grande de água. Então, ele fica geralmente na parte de baixo, para diminuir essa perda, né? Fazendo uma coisa controlada. Mais tarde, a gente vai ver como é que tem o mecanismo de abertura e fechamento desses estômatos. Bom, agora que foi feita a fotossíntese, tem que distribuir. Quem vai distribuir não é mais o xilema, agora é o floema. Floema. Ele vai transportar a seiva elaborada, que pode cair na sua prova com um outro nome: vasos liberianos. Liber. Ok? Beleza. Então, vermelho, vermelho. Daqui ele vai descer até a raiz. Notem que o xilema vai por dentro e o floema vem por fora. Ok? Essa descida do floema não precisa ter uma resistência muito grande, não precisa ter uma lignina para fazer uma parte esquelética importante, porque para descer é todo santo ajuda, né? Então, agora existe um outro problema. Eu preciso frear, eu preciso controlar essa descida para que todo vegetal receba esses nutrientes. Então, essa descida do floema, que está representada aqui, ó, coloquei tudo em vermelho, que é o floema, tá legal? Aqui. Esse aqui é o floema. E agora eu preciso ter estruturas para controlar essa descida. Essas estruturas que eu vou colocar aqui, ó, vou colocar só três. Elas têm um monte de furinhos, microfuros, tá, gente? Elas são chamadas de placas crivadas. Gente, dica para prova: toda vez que pintar o nome placa crivada, cara, você vai pensar só em floema. Tá legal? Então, a seiva vem descendo aqui, se acumula aqui, aumenta a pressão e vai pingando. Acumula aqui, vai pingando. E assim por diante. Então, a placa crivada, ela serve para controlar, regular a descida da seiva. Então, ó, controla a descida. Vou colocar placa crivada, a descida da seiva elaborada. Será que vai ficar pelo lado de fora? Vai ficar aqui, ó. Então, cliente, não pode esquecer: xilema para dentro, floema para fora. Ok? Então, se eu quiser controlar o crescimento do vegetal, lembrando que a raiz não faz fotossíntese, então ela depende dessa seiva elaborada que está descendo. Se eu fizer cortes aqui, muita gente faz esses cortes nos abacateiros, nas mangueiras. Esses cortes aqui, que machucam o caule, na verdade eles cortam parte da seiva elaborada
do floema, impedindo, diminuindo bastante a chegada de nutrientes até a raiz. E isso faz com que a raiz não se desenvolva muito e o vegetal também não cresça muito. Então seria um limitador do crescimento do vegetal, tá legal? Vamos pegar agora esse floema e a gente vai fazer esse anel de Malpighi na descida, tá bom? Aguenta aí. E a gente, tudo bem? Voltamos, né? Apaguei o quadro, fiz um outro, dentro ainda da parte de floema, onde a seiva elaborada vai ser produzida aqui em cima, na folha, no vegetal, na planta, e vai descer, vai ter sua descida controlada pelas placas crivadas. E existem alguns experimentos, existem algumas pessoas que fazem isso para degradar mais o meio ambiente. Então, olha só, existe um processo chamado anel de Malpighi. Lembra, a situação inicial é essa. O anel de Malpighi é um anel que é retirado, um corte que é feito no tronco, retira-se esse anel. Então, aqui seria assim, ó, representando, ó, vou colocar aqui em verde, ó, eu fiz esse corte aqui e retirei esse anel. Tá aqui. Então, vou colocar assim, ó, anel retirado. Anel retirado. Você percebe aqui que eu só estraguei o floema. Legal? E o floema manda tudo para baixo. Se não tem mais como ter passagem, o que vai acontecer? O floema fica acumulado aqui, ó. Floema acumulado. As células da raiz recebem muita glicose? Não. Se ela não recebe muita glicose, não faz fotossíntese, o que acontece com as células da raiz? Morrem. Se essas células da raiz, né, morrem, não tem mais como manter a sustentabilidade desse vegetal. Então, depois de um determinado tempo, as folhas caem. As folhas caem e o vegetal morre. O vegetal morre. Ok? Então, o anel de Malpighi, ele vai cortar o fluxo de seiva elaborada lá para baixo. Tranquilo? Bom, vamos tentar usar para alguma coisa. Eu tenho aqui um desafio. Antes disso, tira o print aí, tá bom? Aqui ficou um negócio meio esquisito, né? Vamos escrever isso aqui direito. Ó, floema. Aí sim. Tranquilo? Bom, então olha só. Tem um vegetal, eu tenho o galho desse vegetal. Esse galho tem um monte de folhas, vou colocar folhas. E tem uma série de frutos. Vou colocar aqui também no plural, frutos. Ok? Beleza. O cara fez um anel de Malpighi. Vamos identificar aqui. Um anel de Malpighi. Nesse local do galho, tá bom? Pergunta, qual lado vai ficar desse jeito aqui naquele galho? Vai ficar inchado, vai ficar com acúmulo de floema. Vai ser o lado A ou vai ser o lado B? Pensa aí. O que que você acha que, qual vai aumentar? Tá legal? Pensar tudo direitinho? Bom, se a gente está falando de floema, o floema é o fluxo da folha para a raiz. A folha está aqui. Aqui o galho principal que vai mandar para a raiz. Então, o fluxo de floema é da folha para o caule. Então, o fluxo vai ser esse daqui. Ok? O fluxo de floema. Qual lado vai ficar inchado? A ou B?
O B. Muito bem. O lado B. Então, o lado B vai ficar assim, ó. Legal. Pô, mas por que o cara faz isso, cara? Alguns agricultores fazem isso pelo seguinte. A seiva elaborada, ela é rica em glicose. É rica em carboidrato. Se ela não está passando daqui para cá, ela fica acumulada aqui. E vai ficar acumulada aqui. E vai ficar acumulada no fruto também. E agora o fruto fica mais doce. É uma estratégia que eles usam para deixar o fruto mais doce. Tá legal? Então aqui, frutos mais doces. Pelo acúmulo que vai ter aqui de seiva elaborada, que vai ficar por aqui. Tá legal? É claro que ele não deve fazer isso no pé inteiro, mas ele pode fazer em alguns galhos. Ele vai matar a árvore? Não. Ele só vai comprometer esse galho com esses frutos aqui, que ele pode vender por um preço acima do normal. Tá legal? Então, são estratégias. Então, a gente viu aqui, dentro do floema, o anel de malpighe. Ok? Alô, gente. Um abraço para vocês.